Memorando entendimento, né? Vice-Primeiro-Ministro no Ministro Plano no Ordenamento, José Maria dos Reis, o embaixador Estados Unidos da América, Kevin Blackstone, assina a segunda semana, né? O de forte medida atuar o projeto reabilitação aeródromo Bacau. Além de nós, atuar a discussão entre parte rua, com o apoio potencial do setor aviação civil timor-lestenian, neve se bela ajuda de desenvolvimento do programa ou de promove desenvolvimento econômico no diversificação da área aviação civil. Vice-Primeiro-Ministro no Ministro Plano no Ordenamento Ateten, reabilitação ba aeródromo Bacau nei, atuhalo edificação economia, nebe agora dadau sai frase liu, tamba pandemia COVID-19. José Maria dos Reis explica, projeto ne se iha desenvolvimento econômico no dar foco principal. Nunemos aeródromo Bacau se sai natureza aviação civil, ho direção ba atividade comercial sira, inclui se sai no dar reforço ida ba capacitação FFDT linian. Timor-Leste, nos Estados Unidos da América, sem fortes medidas, através de um projeto de reabilitação conjunta do aeródromo Bacau, nós atuamos discussão entre parte e rua, com o apoio potencial do setor da aviação civil timor-leste, né? Na BCBL ajuda a desenvolver o programa, a promover o desenvolvimento econômico, na diversificado da área da aviação civil. O projeto de reabilitação conjunto do aeródromo Bacau não dá objetivo máximo atual a edificação da capacitação do CIE para diversificação econômica, nem bem agora de dar um sai frágil e também a pandemia COVID-19. Não sai muda o pilar importante, mas fundamental da economia nacional, a nessa defesa na segurança, a tomar também recursos econômicos. Embaixador Estados Unidos da América, Kevin Blackstone, hateten, projeto de reabilitação ba aeródromo Bacau, se hau construção e a fulano outubro tinang ne. Total orçamento nebe Estados Unidos da América apoio ba reabilitação aeródromo Bacau ne, hamutuk tokon sanul resin, inclui ho avião nebe Estados Unidos da América se oferece ba Timor-Leste. Além de desenvolvimento componente aéreo FFDT linian, no hadia segurança no capacidade armazenamento aeroporto Bacau. So as I mentioned in my remarks, today is a very special day after months of negotiation. Isso é o menciona já no discurso. Foi negociação lori tempo naru. No baseaba pedido usi governo Timor-Leste. Onde loron be dia teves ba Estados Unidos no Timor-Leste. Assinou um memorando de entendimento né? Atumune, Estados Unidos, Bele, avança ONU, procede ONU para hoje, para a reabilitação aeródromo Bacau. A rua cara atu reforça tam, sai da hoje o vice-primeiro-ministro Atete, projeto da NE, mas que financia, baseia acordo bilateral e área militar, segurança, é bem Estados Unidos, Timor-Leste, IHA, mas B, Bahira Halau, se formos benefício econômico do Timor-Leste. A gente também pode ser a recata equipamento que a gente utiliza em aplicação da IHA área comercial. A gente também, o vice-primeiro-ministro menciona que a aeroporto de Lassi é uma rua de utilização se vale IHA parte do aeroporto civil comercial. Mas vemos equipamento né, de utilização né, depende da decisão do governo Timor-Leste. Né, no uso parte a minha, respeito de uso parte a minha, harekata irá depende do governo Timor-Leste mas decide. Mas vemos as possibilidades de utilizar para a capacitação da FFDTL. As well as the benefits to develop the capacity of the FDTL air component. Atu cumpre objetivo estratégico sira nebe ihaona, oitavo governo Timor-Leste lihusi ministério plano ordenamento, prepara atu halo orçamentação batinan oin, lihusi fundo infraestrutura, atu halo estudo viabilidade, hohanoin atu iha futuro mai, bele transforma aeródromo Bacau, sainudar aeroporto internacional. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, SGMN.